A personalizada, a pintura. Esqueçam. Essa aqui no quesito personalização. Pintura, farol, roda. Fala, meu senhor. Beleza, beleza. Vamos olhar aí. Qual é o requisito aí que o senhor tá valendo aí? Positivo. Vou começar da primeira lá que eu não olhei a primeira. Né? Coloca a câmera em primeira pessoa que ajuda a ver o seu início. Era uma dessas que eu queria. É vou-te a roubar. Diz. Não. Estou a ver as motas. Ó, eu São tive uma dois. ideia aqui. O que o senhor acha? São dois. Tem uma ideia de três, ó. A verde da ponta lá. A vermelha do que é vinho. E a azul ali. Pra mim, assim, de quesito personalizadas. Olha, eu Essas gosto três. da Jacqueline. Está bem da ficha. E a azul. O André está a participar. Não. A do André tá ali. É minha, é aquela ali. E a do André. Não está fixe. Vou ver. Não está. Então, olha, vai para. Upload. Diz.
tem o Kevinho. É o Kevinho fazia já com. É. Aqui é Jack. Epá, já estamos Como é que empatados. estamos, mano? Cunha? Está tudo, irmão. E está tudo aqui. Dizer ao Ruben Tá para tudo. desempatar isto. Sim, sempre a andar, caralho. Está ali Sumiu. atrás, está escondido. Ah, pois. Diga. E olhar, fazer o que com as motos? Eu acho mais bonito que você tá falando. Mais bonitinha? Essa é essa daqui. Achei da hora. E tem essa daqui. É. Ah, mano, é muito difícil, tá ligado? André, tens que desempatar esta merda. Ó, Vitor. Olha o Sim, sim. A azul do Cláudio Jardim para Jaraúna. Ya. E é, o Jack, já sabes, irmão. Já sabes, irmão. Escolhe aí a mim. Diz-me. Tá com uma bela do cara. Queres que eu vote? Mas é para escolher tipo 3 motos ou para fazer um top 3? Ok. Deixa eu... Ok, top 4 então. Verde. Ok. Eu queria votar noutra. Acho que esta verde está top demais. É, né? Esta Não. verde aqui, está mais. Esta moto aqui não é visionária. Esta moto não é visionária. Pá. Então porquê? Então, mas esta aqui está nice. Oh, e tu não foi dar voto nessa moto agora? Qual é que foi, estas duas azuis ou a vermelha e a azul? É, tens que eliminar uma. É para iluminar uma. Então vou eliminar esta aqui. Esta aqui, doutor. Foda-se, não votaram no puto coelho.
verdade, cara, é verdade. Isso ainda está no meu carro. Ah, está no meu carro. Merda. Tem burro de merda. Aí sim, tio. Sim, sim. Ok. Ok. E na praça no meio. É. Tem de ser voltar mais. Ok. Brida bem básica. Obrigado. Opa, top. Ok. Valeu. Valeu, galera.